dia! Chegou a hora de estarmos juntos no Sorrindo para a Vida. Deus abençoe você que sempre está conosco toda manhã, ou então nos acompanha em horários alternativos, né? Na grade de programação da Canção Nova, na madrugada. Um abraço carinhoso para quem nos acompanha pelo Play Canção Nova. Escolhe o horário, a hora que você quiser, o dia que você quiser, você pode acompanhar o Sorrindo para a Vida, né? Os assinantes do Play Canção Nova. E eu não vou me esquecer dos nossos ouvintes pela rede Canção Nova de Rádio. Em tantas rádios espalhadas pelo Brasil, vai chegando a nossa voz e a gente diz que quando a palavra de Deus vai, né? Porque essa é a missão da Canção Nova, levar Jesus, as ondas eucarísticas da Canção Nova chegam aí, na sua casa, na realidade onde você se encontra, no momento em que você se encontra. E eu já começo o dia abraçando aqueles que, por alguma situação de enfermidade, estão nos hospitais, passando pelo momento delicado, né? A família preocupada. Coloco aqui a minha amiga Adriana, estamos unidas, né? A sua família, Adri, e ao seu coração, também está passando por um momento de dificuldade na sua saúde. E tantos outros, como as cartinhas que eu vou recebendo aqui, mas antes eu quero receber os nossos convidados aqui do Sorrindo para a Vida, porque sem eles o sorrindo não seria o mesmo. Hoje a alegria de receber o Alexandre Oliveira, meu irmão. Bom dia, Alexandre. Bom dia, Paula. Bom dia, os meus irmãos aqui da bancada do Sorrindo. Já você vai ver, essa bancada hoje está maravilhosa. Um bom dia para você nesta manhã fria aqui em Cachoeira Paulista, né? A temperatura caiu bruscamente aqui em Cachoeira Paulista. Graças a Deus ela não chovia. É bom, choveu, né? Opa, lá em casa, lá o quintal de casa agradece, né? Porque tava tudo morrendo lá. Nosso pulmão agradece, tava exatamente muito seco, né, gente? Meu filho que diga, onde ele teve uma rinite forte, né? Aquela crise de rinite, muita poeira, né? Então, graças a Deus, chovendo, né? Umedece tudo, já fica mais tranquilo, já fica melhor, graças a Deus. Quero mandar um abraço para todo mundo que está nos acompanhando agora e de forma especial para todos aqueles da família Salesiana. Estava aqui comentando com a Paula no início do programa, antes de, né, nos bastidores, que hoje, 16 de agosto, né? Hoje nós temos a alegria, né, de, se tivesse vivo, logicamente, né, nós estaríamos celebrando o aniversário daquele que é o vovô da Canção Nova, Dom Bosco. Nós somos da família Salesiana, né? Então, nosso pai é fundador, Monsenhor Jonas Abib, o pai dele, Dom Bosco. Então, a gente fala, o vovô da Canção Nova, Dom Bosco, se ele estivesse vivo, seria um menino, faria apenas 302 anos. Nasceu em 1815, 16 de agosto de 1815. Então, aniversário mesmo. Aniversário. Nasceu no dia 16 de agosto de 1815, em Castel Novo, né? Na Itália. Olha só, né? Você vê que os homens de Deus passam os anos, os séculos. Isso mesmo. E a vida permanece, a história permanece e continua sendo exemplo para nós, né, Alexandre? Exatamente, exatamente. E Dom Bosco, ele, a sua vida, a sua história, né, os fatos, os milagres, enfim, até os sonhos de Dom Bosco são muito marcantes, instrutivos, né? De fato, são aquilo que a gente costuma rezar aqui na comunidade, né? Dom Bosco, educai-nos para a santidade. É uma jaculatória que a gente usa muito aqui na Canção Nova, entre nós, membros da comunidade. Dom Bosco, educai-nos para a santidade. Dom Bosco é o nosso educador. Então, a sua vida, né, a sua história, né, os fatos, a sua biografia, enfim, tudo isso é educação para nós, nos educa, e nos educa para a santidade. Então, a gente, como Canção Nova, fazemos parte da família Salesiana. Então, nós, como Canção Nova, como membros da família Salesiana, também nos alegramos por essa data significativa para toda a família Salesiana. Então, hoje, de uma forma especial, um grande abraço para todos os salesianos, viu? Todos os salesianos que cuidam muito da área educacional, tem vários colégios, né? Quantos se formaram num colégio salesiano, né? Então, um beijo para toda a família salesiana. Que boa lembrança, Alexandre. Fiquei feliz de saber que ela está aqui. Ela vem aqui uma vez por mês. Eu quero ela mais aqui, viu? Porque ela não para, tem rodinha nos pés. É a Juliana de Paula. Bom dia, Ju. Bom dia, Paula. É uma alegria estar aqui, realmente, né? Então, geralmente, uma vez ou duas no mês. Mas é porque a missão também nos exige bastante. Existe um tempo para cada coisa, isso, né? Isso, verdade. Debaixo dos céus. Então, é tempo mais de missão mesmo. Quero mandar um abraço para o povo lá de Piuí, os amigos Canção Nova de lá. Estive esse final de semana. Tânia, hoje, um beijo. Inclusive, para a gente rezar pelo pai dela, que está hospitalizado, né? Também a gente estava falando das pessoas que estão nos hospitais. Vamos rezar, né, por todos. E quero convidar o povo lá de Feira de Santana,
Esse final de semana, os amigos da Canção Nova também de Feira estão organizando o Osana Feira. Ai, então que vai legal. Estar eu, Antonieta, o Mastro Deschini, 19 e 20 de agosto, na quadra de esportes do Colégio Ecaça. Então você é o nosso convidado. Que está iniciativa bacana. É isso mesmo. Que a gente conhece o Osana Brasil, né? O Osana Portugal, Osana Sergipe, Osana... Vários já teve até nos Estados Osana Unidos. Estados Unidos. A Osana... Osana Feira. Feira de Santana. É Santana. Beijo aos baianos. Vai receber então a Juliana de Paula aí. Isso mesmo. Bem-vinda, Ju. Oi, maestro. Maravilha, bom dia. Bom dia. Sabe onde nós vamos estar em Barra de Piraí? Aonde? Comunidade Nossa Senhora das Graças. Conseguiu te esse sábado. Agora, Paulo, sabe o que eu percebi? O Alexandre não pode ver uma nuvem no céu. Viu uma nuvem no céu e esfriou bruscamente. Não está tão frio assim, mas... Não, é impressionante. Está todo dia igual. Ele... uma nuvem a mais, pronto. Imagina ele trabalhando na previsão do tempo, né? Não, imagina todo o Alexandre. Mundo ia usar blusa todo dia. Maravilha, bom dia. Coisa boa ter o sapo aqui, que sempre alegra a nossa manhã. E a Val chegou também. Não estava com muita blusa, não. Ela não... Bom dia, mineira. Bom dia. Tô rindo do sapo, porque ele sempre tem uma piadinha. Ele fica só observando, meu filho, pra pegar ele a gente. É terrível. Mas, ó, bom dia, Alexandre. Bom dia, Paula. Bem-vinda, Ju. Bom Obrigada, dia. O povo já tá aqui, ó, vibrando com você. E bom dia pro sapo, que não perde é nada, né, maestro? É lógico, alegria espanta os males. É verdade. Oh, olha, um bom dia maravilhoso, excelente para você que tá aí acompanhando, rezando conosco nesta manhã. Deus te abençoe muito, viu, nesta quarta-feira. E é muito bom nós estarmos juntos, acolhendo a tantos pedidos de oração. Já vi aqui pedidos pela família, por saúde, situação financeira, situações bem pessoais, bem particulares, né? Nós estamos colocando tudo isso no coração de Deus, pedindo a providência, pedindo que Jesus visite você hoje através de sua palavra. Então continue deixando as suas intenções, continue unindo-se a nós nas intenções, né, que a gente vai colocando aqui também. Tudo isso é projeto da Almas, tudo isso é evangelização, é Deus conosco. E para você participar, porque sempre tem gente nova no pedaço, eu quero convidar você a participar através do nosso e-mail, é sorrindopravida@cancaonova.com, sorrindopravida@cancaonova.com. Nós temos as redes sociais, como eu falei, o povo já está vibrando com a presença da Ju de Paula aqui para cantar conosco. Então você pode participar através do nosso Twitter, @sorrindopravida, @sorrindopravida, ou através do nosso Face, facebook.com/sorrindopravidacn, facebook.com/sorrindopravidacn. Quero acolher os novos sócios, mas eu tenho um convite hoje para fazer também. Oba! Mas esse você vai gostar, viu? Paula, você vai gostar, companheira, vai. Porque, gente, eu fiquei surpreendida. A gente teve mais de 100 sócios no dia de ontem, então isso sempre... A gente nunca se acostuma, sempre alegra o nosso coração perceber que dia a dia tem gente somando conosco. Todo isso dia é subindo? É todo dia subindo. O Brasil é contra a corrente essa história aí, né? Todo dia lá, tem gente disposta Nova. A ajudar a Canção Nova a alcançar os 100%. Isso é maravilhoso. A gente teve 51 sócios adultos. Paula Guimarães. Peraí, que eu já vou pegar. Prepare o seu coração. Gente, 51 adultos e 56 sócios kids. Ganhou. Não acredito. Ganhou. Primeiro dia que as crianças ganharam aqui na Canção Nova. Que coisa linda, Val. Todo dia a gente conta o número, que a Val traz o número de novos sócios. E sempre os adultos batem, né? Batem assim por 10, por 20, às vezes até mais, né? Nas últimas semanas... Os pais estão, ó... Foi subindo assim... Ontem eu ainda falei, né? Falei, gente, do jeito que tá, vai ter um dia que o número de sócios kids vai superar os adultos. Vai subir, olha que legal. Chegou o dia. E é assim, né? A gente sabe que a responsabilidade desta evangelização infantil é nossa, dos pais, né? Até, por exemplo, a gente coloca o débito automático, né, para ajudar a campanha, no nome do pai. Mas a revistinha vai no nome da criança. Então... A graça deles abrirem, esperarem a revista chegar, já pega o lápis, já pega a caneta, já pega a cola, porque tem atividade para eles, né? E a gente sabe a importância de evangelizar nossas crianças desde pequenininho, falar de Jesus para elas. Nossa, fiquei feliz demais com a notícia, Val. Muito boa, né? Então, a dica para quem ainda quer cadastrar seu sobrinho, seu afilhado, tá valendo aí o filho do vizinho, que você quer que ele receba a revista Canção Nova, que seja evangelizado também, você pode colocar no endereço dele,
para chegar à revista, como a Paula disse, chega no nome da criança, no endereço onde a criança está, necessariamente não precisa ser o seu endereço. E aí fica a dica de você, para facilitar, porque como o boleto vai junto com a revista, você pode, se não é alguém da tua família, para facilitar, você pode fazer, então, o cadastro e fazer a contribuição pelo débito automático. Muita gente tem feito essa opção, tem dado super certo, tá bom? Lembrando que o débito automático, às vezes as pessoas pensam, nossa, tem que ser um valor muito exorbitante, não é. Você pode entrar em contato conosco para tirar as dúvidas, mas a partir de R$20, R$30, você já pode fazer a sua doação através do débito automático. Tá bom? Então, muito, muito obrigada a todos que cadastraram as crianças no dia de ontem, mas também os sócios adultos. É com você, com a sua ajuda, que a gente chega 100% nesse mês, porque vai chegar. E eu posso aproveitar para fazer um convite? Pois não. O pessoal acessar o espaçokids.cançãonova.com. Porque tem novidade lá. Isso. Nós temos falado aqui nos últimos dias. Tem esse mês de... Que mês nós estamos? Que a cabeça pirou, parou de repente agora. Caminhando pro final de agosto. Acabou. Então, nós temos este mês de agosto e setembro para atingir uma meta que é reformar um local muito especial aqui na Canção Nova para acolher as crianças nos nossos eventos. Sabe, papai e mamãe que traz suas crianças? E aí fica assim, meu Deus, onde eu vou colocar minhas crianças aqui na Canção Nova? Eu quero prestar atenção e elas estão ali, né, em volta da gente. E a gente quer um lugar especial para elas. Estamos reformando, tem um galpão aqui, super legal, vai ter segurança, né? Vai, precisa pintar, reformar, colocar brinquedos, né? Enfim, precisa ficar legal para eles, né? Adequado, né? Isso, vai ter local de palestra, então vai ser o local de palestra para eles. Palestra, que eu digo assim, atividades, né? Lúdicas, desenvolvidas para cada idade. Então, especialmente feito para criança. E a gente precisa, claro, da família Canção Nova para fazer isso acontecer. Então, acessa aí espaçokids.cançãonova.com. E quem está participando, Alexandre, está ganhando um presente também, que eu fiquei sabendo lá que só dá um clique, ajudou, já ganha também uma lembrancinha lá. Exatamente, ganha um brinde, né? É, e no site dá para ver quantas pessoas contribuíram, já dá para ver lá no site o valor arrecadado. Por exemplo, eu dei uma olhada aqui, a gente já teve 201 pessoas contribuindo através do site, pelo site, mais de 200, né? 201. Ah, hoje vai aumentar, porque o pessoal não sabia desse site, ó. É, espaçokids.cançãonova.com. E a gente já alcançou mais de R$21 mil. Então, a gente está aí com 43%, que é o percentual desse movimento, dessa atividade, dessa campanha, né? Dessa ação que a gente está fazendo. Está lá na tela para quem está acompanhando. É só você acessar espaçokids.cançãonova.com. Mas antes de eu jogar a peteca para você de novo, deixa eu fazer um convite, porque esse aqui não é das crianças, não, mas vale criança também, porque tem pais que levam os adolescentes, mas principalmente para os adultos. Quero ver se vocês topam o pessoal da bancada aqui, mas quem está em casa, quem está aqui na região, eu sei que vai topar. Caminhada Mariana, gente, dia 2 de setembro. Já quero falar hoje para você ter aí esses 15 dias, né, para se organizar e vir participar. Nós estamos organizando uma caminhada saindo aqui do Santuário do Pai das Misericórdias e a gente vai para o Santuário da Mãe. Olha só que coisa boa. É, o povo que gosta de caminhada, é, né? É. Eu fico assim, edificada com quem acorda de manhã com vontade de ir para academia, né? Estava falando aqui. Que tomando suco verde, tem gente que acorda com vontade de comer, né? Mas para quem então gosta de uma atividade, vale esse convite. Esse convite, dia 2 de setembro. Se você quiser mais informações, é só ligar para nós ou acessar o paidasmisericordias.com. Paidasmisericordias.com. Que dia que vai ser? Dia 2 de setembro, sábado. É um 2 sábado. De setembro, sábado, sabadão. Para de preguiça, vamos. Vamos caminhar, galera. Vamos. Que bom, Val. Recebi uma cartinha aqui, quero começar o Sorrindo para a Vida. Nos unindo a Juiz de Fora, Minas Gerais. A gente ama Minas Gerais, né? Minas Gerais ama a Canção Nova. A Ju trouxe essa carta da Erondina de Juiz de Fora. Ela fala assim, bom dia, Paula. Bom dia a todos aqui do Sorrindo para a Vida. Meu nome é Erondina, sou da cidade de Juiz de Fora. Há 2 anos, minha filha Maria Luísa, ela foi diagnosticada com um tumor no rim direito. Quando recebi a notícia pela médica, chorei muito, viu? Depois parei e lembrei-me de uma pregação que eu tinha ouvido na Canção Nova, com o padre Fabrício, falando que tínhamos que ser fortes nas tribulações. Desde então, respirei fundo e pedi a Deus que me desse força para superar aquele momento tão difícil. E Deus me ouviu e me deu uma força tão grande, mas tão grande, que não tem explicação, Paula. Só tenho como agradecer a vocês, a Canção Nova, ao programa Sorrindo para a Vida, pelas palavras de consolo, fé e esperança
Graças a Deus e a nossa Mãe do Céu, nós vencemos essa batalha. Hoje ela está no controle de 3 em 3 meses, né? Está linda, com toda a saúde, graças a Deus. Olha que notícia boa, dona Erundina. Fiquei feliz aqui. Ela conta ainda que ela ainda passou por uma tribulação forte, tendo o irmão assassinado, né? E vocês podem imaginar como é difícil para a gente. Nós imaginamos, dona Erundina. Mas com a ajuda de vocês, estamos fortes na fé e crescendo na misericórdia de Deus. Obrigado por tudo. Um grande beijo em todos vocês. Amei conhecê-lo, Juliana de Paula, essa moça linda, cheia de Espírito Santo, e o esposo dela também, Erundina. Ah, o pessoal de Foz, esteve lá? Isso, estive lá. É uma criança, menina. Ela estava lá participando do encontro, toda feliz, toda linda. Você não é uma senhora? Não. A mãe é bem jovem, Erundina, e a filha é uma criança ainda. Olha só, é, e ela estava lá cheia de vida. A mãe começou a me contar, me entregou o algo a mais dela. Tá, e também aqui o dinheiro. Ela mandou o algo a mais dela. Está aqui, olha. Vamos entregar no Clube da Evangelização. Tudo isso ajuda o projeto da EMA. E ela é muito feliz lá com a filha brincando, rezando, toda linda. E ela dizendo, isso é um milagre, ela falando, né? Isso é um milagre mesmo. E graças à Canção Nova que me ajudou a enfrentar esse tempo, né, tão difícil que nós vivemos. E nós sabemos que é a palavra de Deus aqui no Sorrindo para a Vida que vai alimentando. Essa palavra, ela tem o poder de ressuscitar, né, de levantar, de nos levantar toda manhã. Sabe, a gente tem problemas, sabe, aqui. Cada um aqui tem, assim, um caminhãozinho de situações que nós precisamos da intervenção divina. Sabe o que a gente faz com tudo isso? A gente despeja, entrega, coloca nas mãos do Senhor. E vamos para a batalha da vida. Precisamos acordar, precisamos trabalhar, colocar as crianças para a escola. Não é todas as atividades, como você. Não tem diferença nenhuma. Quando você vier abraçar, que você vai ver que é de verdade, o Alexandre. Viu? E o que é, o Sorrindo para a Vida ele leva? Essa esperança mesmo, é a palavra de esperança. Nossa esperança tem nome. É Jesus. Jesus é a nossa esperança. Vamos, olhos fixos no Senhor, seja qual for a situação em que você esteja vivendo, e vamos experimentar a graça de Deus no dia de hoje? Descansar no colo dele? Só ele é capaz mesmo. Obrigada, Erundina, moça linda, que nos deu essa força, esse testemunho, né, que nos arrasta para Deus. Eu quero começar aqui também com a palavra do Papa Francisco. Olha só o que ele nos diz. Não se pode viver como cristão fora desta rocha, que é Cristo. Cristo dá-nos solidez e firmeza, mas também alegria e serenidade. Pronto. Forte, firmeza, dureza, aí ó. Forte na tribulação, né? Mas também alegria. Oh, o Senhor vai nos dar essa alegria no dia de hoje, e serenidade para enfrentar as situações. Isso mesmo. Vamos pedir que o Senhor derrame a sua graça sobre nós. Vamos sair aí da beira do rio, da margem do rio, da graça, e vamos entrar nesta manhã, nesse momento, nesse rio de água viva, que é o Senhor. Senhor, me ponho em tua presença aqui para buscar o teu favor em minha vida. Preciso de ti, conheces bem esse meu coração, que sofre, mas que orgulhoso não se rende, não se dobra, não. Aproveita que eu estou aqui e retira essa frieza do meu peito. Aproveita essa abertura em mim e conduz a minha vida do teu jeito. Aproveita, Senhor, que estou aqui no Sorrindo para a Vida. Aproveita que eu estou aqui e retira essa frieza do meu peito. Aproveita essa abertura em mim e conduz a minha vida do teu jeito. Eu aceito, derrama a tua graça sobre mim, transborda a tua unção e o teu poder, recria a minha vida toda em ti, nas águas do teu amor. Derrama a tua graça sobre mim, transborda a tua unção e o teu poder, recria a minha vida toda em ti,
Se me liberta, Senhor, verdadeiramente livre sou. Amém. E nós vamos rezar agora, mas antes de rezar, já dizer a passagem, né? Para você poder pegar aí na sua Bíblia, é o Salmo 62. Nós vamos refletir hoje, meditar sobre o Salmo 62. Enquanto você procura aí na sua Bíblia, vamos rezar juntos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Salmo 62, todo Salmo 62. Na Bíblia da CNBB, tradução da CNBB é o Salmo 62. Outras traduções é o Salmo 61. Aqui na tradução que eu tenho em mãos da CNBB, o título desse Salmo é De Deus Vem Minha Esperança. Só em Deus repousa a minha alma, dele vem minha salvação. Só ele é meu rochedo e minha salvação, minha rocha de defesa, jamais vou vacilar. Até quando vos lançareis contra um homem, para batê-lo todos juntos, como uma parede que está caindo, como um muro que desmorona? Tramam só de precipitá-lo do alto, acham gosto na mentira, com a boca bendizem, mas no coração maldizem. Só em Deus repouso a minha alma, pois dele vem minha esperança. Só ele é meu rochedo e minha salvação, minha rocha de defesa, jamais vou vacilar. Em Deus está minha salvação e minha glória, meu refúgio seguro, minha defesa está em Deus. Confia sempre nele, ó povo, diante dele derrama teu coração, nosso refúgio é Deus. Sim, são um sopro os filhos de Adão, uma mentira todos os homens, juntos na balança são menos que um sopro. Não confieis na violência, não vos iludais com a rapina, as riquezas, mesmo se abundantes, não apegueis o coração. Uma palavra Deus disse, duas eu ouvi, o poder pertence a Deus. Tua, Senhor, é a graça, pois, segundo as suas obras, retribuís a cada um. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo de Davi, Salmo 62. Você sabe que, você já deve ter estudado isso, que os salmos, eles são divididos em vários gêneros, né? Então tem os salmos chamados salmos penitenciais, aqueles salmos onde nós, rezando com o salmo, pedimos perdão a Deus. Tem os salmos de louvor. Entre os 150 salmos do saltério, né, existem salmos de louvor, salmos penitenciais. Existem também esse gênero dos salmos de confiança. E esse Salmo 62 pertence a esse gênero. É um salmo de confiança. E aqui, o salmista, no caso Davi, ele reza ao Senhor com toda a confiança. E é interessante perceber que ele, aqui nesse salmo, vai comparar a Deus como algo muito comum. Quer dizer, comum para aqueles que não estão tão preocupados, tão agitados assim, mas que deve ser algo comum no nosso dia a dia. Ele compara Deus com uma boa noite de sono. Sabia disso? Uma boa noite de sono. Tem coisa melhor do que uma boa noite de sono? Né? A Paula está falando aqui, não tem coisa melhor do que uma boa noite de sono. Uma boa noite de sono, onde você acorda no dia seguinte, amanhece descansado, revigorado. Exatamente isso que o salmista está falando aqui. Em Deus repousa a minha alma. É nele que eu descanso. Só dele vem a minha salvação. E salvação, nós sabemos na palavra de Deus que salvação e cura caminham de mãos juntas, mãos dadas. Salvação e cura. É desse repouso em Deus que vem a minha salvação. É desse descanso em Deus que vem a minha cura. Esses dias eu estava vendo uma matéria sobre... interessante, sobre sono, a importância do sono. E eu quero ler para você algumas coisas interessantes, porque você vai perceber que o salmista, há mais de 2.000 anos atrás, né? Há mais de 2.000 anos atrás, ele já sabia
já havia percebido isso que a ciência, né, hoje nos ensina a respeito do sono. Olha só, você sabia, aqueles gordinhos e gordinhas de plantão, presta atenção. O sono, ele previne a obesidade, sabia disso? Por que previne a obesidade? Porque durante o nosso sono, o nosso organismo, ele produz a leptina. O que é a leptina, Alexandre? Vou dar uma de médico aqui. A leptina é um hormônio capaz de controlar a sensação de saciedade. Ou seja, você está com aquela... Você precisa comer, comer... Não, durante o sono, o seu organismo vai produzindo a leptina e você vai ficando saciado. Portanto, pessoas que têm dificuldades para dormir produzem menores quantidades dessa substância. Ficam sempre com fome, porque não dormem bem. Mas o sono não serve só para obesidade, para nos saciar. Tem mais coisa, olha só. O sono, ele combate a hipertensão. Olha só que interessante, o sono combate a hipertensão. Você que tem pressão alta, um estudo na Universidade de Chicago, nos Estados Unidos, comprovou que um sono profundo e ininterrupto está relacionado a bons níveis de pressão arterial. Olha só, a dificuldade em descansar, a matéria que eu peguei aqui, diz que durante a noite a dificuldade em descansar é equivalente a um estado de estresse, aumentando a atividade da adrenalina no corpo. Ou seja, a adrenalina, uma noite mal dormida, você produz mais adrenalina, aumentando o seu estresse. Mas não é só para obesidade, não é só para pressão arterial. Olha, o sono também fortalece a memória. Esquecidos e esquecidas de plantão, como eu, que às vezes esqueço tantas coisas, né? Olha só, durante o sono, foi um estudo, mostra que as pessoas que durante têm uma boa noite de sono absorvem melhores informações do dia a dia do que aquelas que passam longos períodos sem dormir. Foi feito um estudo na Universidade de Lübeck, na Alemanha, comprovando isso. E diz que durante a noite o nosso cérebro faz uma varredura. Igual o computador, sabe aquele antivírus que vai fazer uma varredura no HD, né, do nosso computador, ali vai fazendo a varredura para ver onde tem. É a mesma coisa, o sono, o cérebro vai fazendo uma varredura. E entre as informações acumuladas durante o dia, e aí ele guarda aquilo que considera primordial, aquilo que é importante, e descarta o que é supérfluo. Fixando as lições que aprendemos ao longo do dia. O nosso cérebro faz isso durante a nossa noite de sono, que para o adulto, o ideal é entre 6 a 8 horas de sono, né? Para a criança, um pouquinho mais, né? Mas para o adulto, 6 a 8 horas de sono. Quem dorme 3, 4 horas aí, né? O seu cérebro não está varrendo direito, não, né? Previne depressão. Olha só, estou falando aqui os benefícios do sono. Previne depressão. Um outro estudo feito lá em Ohio, nos Estados Unidos, que analisou mais de 10 mil pessoas, comprovou que a chance de a depressão comprometer a qualidade de vida de uma pessoa pode ser menor se ela dormir entre 6 e 9 horas por dia. Mas não é só a depressão também, favorece o desempenho físico. Estou falando aqui sobre os benefícios do sono. Olha só, você dormindo, quando dormimos profundamente, sem interrupções, o nosso corpo produz um hormônio chamado GH, que é responsável pelo nosso crescimento. Durante o sono a gente descansa, durante o sono a gente cresce, durante o sono o nosso cérebro vai varrendo, tirando aquilo que não presta e fixando aquilo que é bom, que é essencial. Durante o sono o nosso coração, a pressão vai ficando equilibrada, né? O estresse vai diminuindo, a saciedade vai diminuindo. Olha os benefícios do sono. Também a diabetes é controlada também. Olha só que interessante um estudo, outro estudo que foi feito nos Estados Unidos, numa universidade, Northwestern University, ó, dos Estados Unidos. Os pesquisadores monitoraram o sono de pessoas com diabetes durante 6 noites. Os participantes que tiveram sono de má qualidade tiveram aumento de 23% no nível de glicose no sangue e 48% nos níveis de insulina. É isso mesmo. Olha só. E ainda, aí para concluir aqui, doenças cardiovasculares também. Um outro estudo foi feito durante 25 anos com mais de 470 mil pessoas em 8 países, incluindo Japão, Estados Unidos, Suécia e Reino Unido. E foi constatado, né, que as pessoas que a privação prolongada de sono ou quando acordam várias vezes durante a noite pode estar relacionada a acidentes vasculares cerebrais, ataques cardíacos e doenças cardiovasculares. E além de tudo isso,
Um oitavo benefício do sono é que ele melhora o desempenho do nosso trabalho, porque a gente não chega do trabalho irritado, azedo, querendo bater em todo mundo, vivendo a sonolência diurna, né, dormindo lá na frente do computador, na mesinha, né, ali dormindo. Não sorrindo pra vida. Não sorrindo pra vida, mal-humorado, azedo, né, sem disposição pra nada. Tudo isso o sono produz. Li para você 8 benefícios do sono aqui. O salmista, há 2000 anos atrás, já tinha descoberto a importância de dormir em Deus, de descansar em Deus. Só em Deus, versículo 2, repousa a minha alma, dele vem minha salvação. E este homem de Deus, essa mulher de Deus, que dorme em Deus, que descansa em Deus, ele é mais feliz. E ele entende aquilo que está no final do salmo, que o poder pertence a Deus e tua, Senhor, é a graça. O que é a graça? O catecismo da Igreja Católica nos ensina que a graça é o favor de Deus, é o socorro gratuito de Deus. O catecismo vai dizer isso, que é o socorro gratuito de Deus, socorro que Ele nos oferece para que possamos corresponder ao convite que Ele nos faz para sermos seus filhos. Olha que lindo isso. Deus nos convida, vem ser meu filho, você é meu filho, mas toma posse dessa filiação, porque tem tanta gente que não se sente filho e filha de Deus, não é verdade? E o convite a esse sentir-se filho, chama-se graça de Deus. O catecismo ainda continua dizendo que a graça de Deus nos leva a viver a vida trinitária, a vida divina. Então a graça não é qualquer coisa, não é... É importante para nós. E aqui o salmista reconhece que a graça pertence a Deus. Tua, Senhor, é a graça. O poder pertence a Deus. Dele é o poder. Dele é a graça. Dele é esse favor, esse socorro. Mas para ele entender isso, para ele conseguir dormir em Deus, repousar a sua alma, ele tem 3 entendimentos importantes, 3 visões importantes. Primeiro que ele, o salmista aqui, ele enxerga Deus de forma adequada, uma visão adequada de Deus. Você tem uma visão adequada de Deus? Já vamos falar sobre isso. Segundo, ele tem uma visão adequada do homem. E terceiro, ele tem uma visão adequada das coisas ao seu redor. Se nós não temos uma visão adequada de Deus, se não temos uma visão adequada do homem, daqueles com os quais nos relacionamos no dia a dia, marido, esposa, filho, pai, mãe, patrão, o moço lá da padaria, o motorista do ônibus, o vizinho, quem quer que seja, as pessoas do seu dia a dia, se a gente não tem uma visão adequada e se não temos uma visão adequada dos acontecimentos, das coisas ao nosso redor, a gente não vai ter uma noite de sono tranquila. Nós não vamos descansar em Deus coisa nenhuma. Nós vamos ficar acordado, vamos fazer parte do clube da insônia, não é verdade? Aquele povo que acordado dormindo sono picado, preocupado com conta para pagar. Não vamos descansar em Deus coisa nenhuma. Mas como salmista, para poder descansar em Deus, a gente precisa ter essa visão adequada de Deus em primeiro lugar. E o que ele vai dizer? Ele vai repetir por várias vezes: Deus é meu rochedo. Versículo 3, só ele é meu rochedo e minha salvação, minha rocha de defesa, jamais vou vacilar. Ele repete no versículo 7, só ele é meu rochedo e minha salvação, minha rocha de defesa, jamais vou vacilar. Versículo 8, em Deus está minha salvação e minha glória, meu refúgio seguro, minha defesa está em Deus. E aí ele exorta, confia sempre nele, ó povo, diante dele derrama teu coração, nosso refúgio é Deus. Ele nem diz o nosso refúgio está em Deus, ele diz o nosso refúgio é Deus. O salmista, ele faz a experiência do Deus que é o seu refúgio. E porque ele confia, ele aposta todas as fichas em Deus, e ele reconhece, vale a pena apostar todas as fichas em Deus, é uma aposta que vale a pena. Você que torrou seu dinheiro em jogos de sorte, aí jogos de azar, né, como se diz por aí, você que perdeu dinheiro, perdeu fortuna em jogos por aí, né, e agora está aí preocupado porque jogou e perdeu tudo que tinha em jogos, né? Uma aposta errada. Mas existe uma aposta que vale a pena, apostar em Deus. Aposte tudo em Deus, meu irmão. Aposte tudo em Deus, porque vale a pena apostar tudo em Deus. Apostar a vida, apostar a saúde, apostar a vocação, apostar a família, apostar o casamento, apostar tudo que tem, tudo que é, tudo que se faz. Aposte em Deus. O salmista apostou tudo em Deus. Ele confia plenamente em Deus. E porque ele confia plenamente em Deus, ele agora pode dizer para as pessoas ao seu redor, confia nele também, vale a pena. E como é bom quando a gente encontra alguém que diz assim, olha, confia em Deus, vale a pena confiar em Deus. Testemunhos como esse que chegou da nossa irmã, que chegou dando testemunho, olha, Deus realizou esse milagre na minha vida,
me deu essa bênção, me deu esta graça. Deus continua abençoando, Deus continua favorecendo, Deus continua agraciando. Nosso Deus continua sendo Deus de milagre, o Deus do socorro, o Deus que é o refúgio seguro. Só que se eu e você, a gente não faz essa experiência desse socorro de Deus, desse favor de Deus, o que a gente vai dizer para os outros? Só vamos dizer, ah, minha vida é tanto sofrimento, é tanta amargura. Mas não. É verdade, a gente tem um caminhão de problemas. Eu tenho, a Juliana tem, a Paula tem. Todos nós que temos aqui temos um caminhão de problemas. Mas muito maior do que esse caminhão de problemas é esse caminhão da graça de Deus que a gente experimenta todos os dias e que a gente pode dizer para você. Nós não somos melhores do que você, temos problemas como você. Não sei se maiores ou menores do que você que está aí do outro lado da telinha. Não sei se a gente tem problemas maiores ou menores do que você. Sinceramente, eu não sei. Mas eu sei de uma coisa. Nós apostamos tudo que somos e temos em Deus. E a gente todos os dias chega aqui nessa bancada para dizer para você, vale a pena apostar em Deus. Se você desistiu de apostar em Deus, então volta a apostar. Se você jogou a toalha, disse, desisto, cansei, não vou mais rezar, não vou mais para a igreja, não vou mais rezar terço, não vou mais abrir a Bíblia, eu joguei minha Bíblia lá dentro da gaveta, esse negócio de quaresma de São Miguel que começou ontem, não vou rezar coisa nenhuma, não quero saber de rezar, desisti. Não, volta, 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 volta. Recupera, recupera o fervor, recupera o... tá demorando, mas continua apostando em Deus, vale a pena, o salmista está dizendo isso. Ele tem a visão adequada de Deus, um Deus que não o abandona, um Deus que é refúgio, o Deus que é proteção, o Deus que é rochedo. E porque Deus é o seu rochedo, vale a pena derramar sobre ele o coração. O catecismo vai dizer do coração, dizendo que o coração é o centro escondido, que o coração é o lugar da decisão, o lugar do encontro, o lugar da aliança. Olha que lindas essas expressões, o lugar da verdade. Catecismo da Igreja vai dizer isso no número 2653, deixa eu pegar aqui, 2653, se eu não me engano, que ele vai falar isso quando vai falar da oração, que ele vai dizer, deixa eu achar aqui, quando ele fala do coração, ele vai dizer que 2563, olha só, o coração... É o nosso centro escondido, inatingível pela razão e por outra pessoa. Só o Espírito de Deus pode sondá-lo e conhecê-lo. É o lugar da decisão, no mais profundo de nossas tendências psíquicas. É o lugar da verdade, onde escolhemos a vida ou a morte. É o lugar do encontro, pois a imagem de Deus vivemos em relação. É o lugar da aliança. Olha que lindo isso, coração é tudo isso. Coração é o lugar da decisão, o lugar da verdade, o lugar do encontro, o lugar da aliança. Quatro coisas que o coração é o lugar. Não é pouca coisa, gente. O coração é tudo isso. E o salmista diz, eu posso derramar esse coração em Deus. Vale a pena pegar todo esse tesouro que é o meu coração e apostar em Deus. Mas há também a visão do homem. E o salmista, enquanto ele vê Deus como refúgio, como rochedo, como aquele que vale a pena apostar tudo que tem, tudo que se é, postar todas as fichas, até a última gota do suor, derramar em Deus, ele olha para o homem e diz, o homem é frágil, e ele reconhece, olha o que ele diz aqui, versículo 10, sim, são um sopro os filhos de Adão, são um sopro, são frágeis, e ele vai usar até essa expressão da mentira, dizendo que o homem, versículo 5, tramam só de precipitá-lo do alto, acham um gosto na mentira. Quanta gente hoje sofrendo porque depositou todas as suas fichas, não em Deus, mas em fulano, beltrano, cicrano. E aí o que aconteceu? Você se decepcionou, não é verdade, meu querido, minha querida? Me decepcionei, Alexandre, me decepcionei. Me decepcionei com aquela pessoa, porque a pessoa não tem culpa. Ah, ela me decepcionou, eu quero que ela morra, que ela apodreça. Não, não desejo mal, não. Não é porque ela te decepcionou que você vai desejar o mal para ela. Não, não faz isso não. Isso só vai fazer mal para você. Quando você deseja o mal para o outro, é igual o bumerangue. Você joga e volta para você. O mal que você deseja para o outro acaba voltando para você. Não faz isso não. Pelo contrário, em vez de você desejar o mal para o outro, abençoa. Não maldiz, abençoa. Mas é certo, se aquela pessoa mentiu para você, te traiu, te decepcionou, fez aquele mal para você, tão terrível, tão medonho, é porque, sabe... A gente é fraco demais, a gente é frágil demais. Não é desculpando, não. Não é justificando o erro do outro. Mas dentro de nós, aquela natureza pecadora, aquela natureza marcada pelo pecado,
E aqui fala da mentira. Olha o que, que o catecismo fala da mentira. Deixa eu pegar para você aqui. O catecismo diz assim da mentira, o número 2486. Fala assim: a mentira, por ser uma violação da virtude e da veracidade, é uma verdadeira violência feita ao outro, porque o fere em sua capacidade de conhecer, que é a condição de todo juízo e de toda decisão. Contém em germe a divisão dos espíritos e todos os males que ela suscita. A mentira é funesta para toda a sociedade, mina a confiança entre os homens e rompe o tecido das relações sociais. Olha que desgraça, que miséria que é a mentira. E fala que a mentira é uma violência. Olha que expressão forte que a igreja usa. Aí, às vezes a gente pensa que a violência é só um tapa na cara. Fulano me bateu, foi violento comigo, me agrediu. Violência doméstica. Fala que a mentira é uma violência. Quando eu minto para Paula, eu estou sendo violento com ela. Por quê? Porque eu estou privando a Paula. Olha o que diz o catecismo. Estou ferindo ela. Estou privando ela na sua capacidade de conhecer. De escolher, né? De escolher, que é a condição de todo juízo e toda decisão. Eu privo ela de um justo juízo, de um adequado juízo e de uma decisão. Ela pode até tomar a decisão, só que a decisão que ela vai tomar vai ser equivocada. Por quê? Porque está baseada na minha mentira. A mentira que eu contei para ela. Percebe? A pessoa, ela, desculpa a expressão, ela se lasca lá na frente, se arrebenta lá na frente. Ela se arrebenta porque tomou uma decisão errada baseada numa mentira que fulano e beltrano contou a ela. Vê como que a mentira é grave. A gente acolhe aquela mentira como se fosse uma verdade, acredita naquela mentira que a pessoa contou, toma decisões a partir daquela mentira e a gente se arrebenta junto com a pessoa que é mentirosa. Porque o pai da mentira, Jesus já diz isso, é o demônio, é Satanás. A mentira é terrível. O salmista faz essa leitura há 2000 anos atrás, mais de 2000 anos atrás, ele faz essa leitura sabendo que o homem é mentiroso. E sabendo que é mentiroso, que é frágil. Não, eu vou viver uma boa relação com meu irmão, com a minha irmã, mas não vou apostar todas as minhas fichas, não. Eu vou apostar em Deus. É em Deus. E a partir daquilo que eu apostei em Deus, Deus vai me dar os subsídios, os recursos, a graça, a fortaleza para eu poder amar os meus irmãos. Não é o contrário, entendeu? Eu aposto tudo em fulano, beltrano, e aí se der tempo eu penso em Deus. Fico adorando aquela pessoa, eu adoro meu namorado, adoro minha namorada, adoro minha família, adoro todo mundo, e deixa Deus lá num cantinho. Não, adore a Deus, primeiro lugar é Deus, Deus é a prioridade, e a partir de Deus, Deus no centro, tudo centralizado em Deus, Deus como centro, a tua família, o teu namorado, noivo, noiva, quem quer que seja da sua vida vai ser beneficiado, porque a tua vida está centrada em Deus. Percebe? Não é o contrário, não é a vida centrada nas pessoas e o que sobra, o resto, as migalhas eu dou para Deus. Não, é o contrário. Vida centrada em Deus, coração derramado em Deus, e a partir disso, porque meu coração está centrado, firmado em Deus, alicerçado em Deus, porque Ele, a minha alma descansa nele, Ele é a minha rocha, a minha salvação, aí sim eu dou às pessoas aquilo que eu descobri em Deus, porque eu tenho intimidade com Ele. É o caminho contrário. E quanta gente hoje está infeliz porque apostou tudo, centrou tudo nas pessoas. Não só nas pessoas, nas coisas. O salmista vai dizer aqui, olha: não confieis na violência, não vos iludais com a rapina, versículo 11. As riquezas, e o ar aqui é craseado, ou seja, para as riquezas, mesmo se abundantes, não apegue o seu coração, não apegueis o coração. Quanta gente que não derrama o coração em Deus, mas derrama no dinheiro, derrama no poder, derramando o desejo de, aqui quem canta de galo sou eu, bater na mesa e dizer, é isso, agora eu tenho poder, eu mando e desmando. Vai se arrebentar lá na frente, porque isso não satisfaz o coração. É bom, ah, o dinheiro ajuda, opa, ajuda, quem não quer ter, né, uma casa confortável, um carro confortável, uma vida adequada, não tem que ficar se preocupando em pagar IPVA, IPTU, IP não sei o quê, tudo que é os impostos, ah, tem que, agora de onde que eu vou tirar dinheiro, tem que fazer empréstimo, quem está desempregado agora sabe, geladeira vazia, dispensa vazia, aquela aflição, noites mal dormidas, preocupado. Se você, ah, ganhei na loteria, ganhei na Mega Sena, estou bem agora, não me preocupo com nada, mas o salmista diz mesmo isso, não dá felicidade. O pessoal diz, ah, ajuda. Será? Porque quando chega a hora da doença, a pessoa tem tanta grana, e investe tudo, medicamento e aquela coisa, procura os melhores médicos, os melhores hospitais, os melhores tratamentos, mas quando chega a hora,
na hora da vida e da morte, aquela hora decisiva, se não está firmado em Deus, não adianta, né? Se a gente levasse alguma coisa aqui da terra, né? Caixão tinha gaveta, né? Mas não tem, caixão não tem a gaveta para a gente enfiar as coisas, nossos tesouros, não tem. Não adianta, a gente se apega a tanta coisa. Esses dias, estava lá em casa, cheio de conta para pagar, preocupado com as coisas, preocupado. E eu lá ao redor da mesa ali, com meus filhos comendo, o arroz, feijão, comidinha lá, o ovo frito, lá, a gente comendo lá ao redor da mesa, vendo meus filhos, meu filho estudando, minha filha ali, uma menina linda, minha esposa, que mesmo com as limitações de saúde dela, uma mulher de Deus, que me edifica. Eu digo para vocês, a fé da minha esposa é muito maior que a minha, muito maior. Se você acha que o Alexandre é um homem de fé, que você não conhece a fé da Roseni, da minha esposa. A fé dela alimenta a minha. Eu digo isso sem medo de errar. A fé da minha esposa sustenta a minha. Ela tem muito mais fé do que eu. Eu aprendo com a minha esposa, com a fé dela. E ela vive lá, vivendo a luta na limitação da saúde, olhando para a minha família. Eu só agradeci a Deus e falei, meu Deus, nós somos uma família feliz. Tem coisa melhor do que isso, gente. Tem coisa melhor do que você olhar para sua família e falar, olha, não tem prato quebrado, não tem xingamento aqui, não tem dizendo, ah, você é isso, você é aquilo, vou embora para casa da mamãe, eu vou pedir aqui, ó, quero me separar, esse menino está nas drogas, isso aqui não tem. E eu louvo e bendigo a Deus por isso, gente. É Deus. Não é o Alexandre, porque o Alexandre é pregador, porque a Roseni era ratinha do cantinho da criança, fazia nada disso, nada disso. Esquece isso. É Deus. Eu louvo e bendigo a Deus todos os dias. Eu sei que meus irmãos podem louvar a Deus por isso também, pela família. Porque a família da gente está de pé, é Deus. E estamos na Semana Nacional da Família. Se a tua família está de pé e é uma família tranquila e feliz, é Deus. É Deus. E eu louvo e bendigo a Deus por isso. Para terminar, ontem foi aniversário da minha esposa, né? E eu na correria, desde as 5 da manhã, já chegamos com um bolinho, parabéns pra você, já acordamos ela, botão de rosa. Minha esposa, ela quis um chinelo de presente de aniversário, aqui, porque o dela tinha arrebentado, ela tava usando um outro lá, e eu comprei um chinelo bem bonito assim pra ela, né? Bonitinho assim, um chinelinho pra ela. Aí dei pra ela de presente, ficou toda feliz, né? Chinelinho lá, a gente cantando parabéns, aquela coisa toda. Só que correria, meu filho, ontem tava com uma crise de rinite, tive que levar ele pro médico. À noite teve reunião de pais na escola dele, né? 7:30 da noite, que hora ingrata, fui lá, né, para a reunião de pais na escola dele, minha filha com a correria também, todo mundo em casa correndo. E depois do almoço a gente naquela correria, tinha que levar a menina na aula de violão, que ela estava aprendendo a tocar violão, aquela correria toda. Minha esposa virou para a gente e falou assim, posso pedir um presente para vocês? Falei, pode? Eu queria que todo mundo ficasse aqui em casa agora comigo. Falei, mas não pode, tenho isso para fazer, tenho aquilo, tenho isso, aquilo lá. E ela, não, mas pode ficar? Ela falou, eu falei, podemos, todo mundo, eu e as crianças, como olhando para a cara do outro, falei, vamos ficar. E ficamos com ela ali. Ela ali deitadinha, eu deitei ali do lado dela. E a cabeça, um monte de coisa para fazer, um monte de coisa para resolver. Desacelera, Alexandre. Desacelera, desacelera. Eu com um monte de coisa para fazer, um monte de coisa para fazer, um monte de coisa para fazer. Mas eu ali abraçado com a minha esposa, eu sei, eu caí num sono. Meu amigo, eu caí num sono, dormi gostoso. Acordei assim com ela me cutucando, acorda meu, eu acordei e fomos para a missa 6 horas da tarde no santuário, agradecer o dom da vida da minha esposa. Eu precisava repousar a minha alma, dormir em Deus. Na verdade, quem ganhou o presente ontem fui eu precisava dormir em Deus, eu precisava desacelerar. Minha esposa, que é uma mulher de Deus, me ensinou isso. Eu estou trazendo essa palavra a partir dessa experiência. Talvez você precise hoje dormir em Deus, desacelerar, está muito corrido. Para, manhã de quarta-feira, desacelera, meu querido, desacelera, minha querida, desacelera, para um pouquinho, descansa em Deus, vai para a capela, vai diante do Santíssimo, desacelera um pouco, tem uma reunião disso, reunião daquilo, reunião disso, daquilo. Deus, centra a sua vida em Deus, centraliza a sua vida em Deus. Termino contando essa historinha de um concurso de pintura, que falava sobre a paz, né? E tinha que pintar um quadro que representasse a paz. Aquele que pintasse o quadro que mais se adequasse à paz, ganharia o prêmio. E ficaram 3 finalistas. O primeiro quadro da final foi um quadro muito bonito, que mostrava borboletas voando sobre flores num jardim maravilhoso, lindíssimo. Era um quadro que retratava a paz.
O segundo quadro mostrava gaivotas num céu azul. Que diferente desse, como disse o Sato no início do programa, tem nuvem, né? Não tinha nuvem, era um céu clarinho. Azul, azul límpido. E gaivotas voando sobre aquele céu lindo, azul, retratava a paz. Era o segundo quadro. O terceiro quadro mostrava um rochedo. Uma rocha sendo atingida pelas ondas do mar, um mar agitado no meio de uma tempestade, daquelas bravas mesmo, daquela, né, aquela de virar barco. E aquele, aquela onda batendo na rocha. E o juiz que deu o voto, né, o voto de desempate, porque os três quadros ficaram empatados, o juiz que deu o voto de desempate, deu o prêmio do quadro que retrata a verdadeira paz para a pintura do rochedo atingido pelas ondas daquele mar agitado, tempestuoso, né? Os outros dois que perderam foram lá para o juiz e falaram: meu amigo, como é que tu aprova um quadro desse, dizendo que esse quadro é a paz? Olha ali, onda batendo no rochedo, como é que isso vai retratar a verdadeira paz? Aí ele chamou os dois que estavam ali revoltados, né? Os outros dois pintores que tinham perdido, chamou os dois e falou: aproxima aqui do quadro, vocês estão vendo aqui na fenda do rochedo? Eles olharam assim, falou: tá vendo? Tem ali passarinho com seus filhotinhos no ninho, na fenda do rochedo. Estão ali dormindo tranquilamente. Eles olharam ali, falaram: é verdade. Tem um passarinho ali com os filhotinhos no ninho, no meio do rochedo. Ah, mas isso daqui, antes que eles fossem questionar, o juiz falou: peraí, a verdadeira paz, para que vocês entendam, é aquela que nos permite repousar tranquilamente, mesmo quando tudo ao nosso redor não nos favorece. Essa é a verdadeira paz. Então, meu querido, se hoje você está sofrendo muito, eu sei que você está sofrendo muito, e tudo ao seu redor, nada, lhe favorece hoje, convite a você experimentar essa verdadeira paz que só Deus pode te dar. Ninguém, nem um homem, nem uma mulher, só Deus pode te dar. Confia nele, porque a ele pertence o poder e a ele pertence a graça. Dele é a graça. Tendo Deus como refúgio seguro, você pode derramar sobre ele hoje o teu coração. Essa é a sua escolha. Não viva na mentira dos homens, na mentira do pecado, mas viva na verdade desse Deus que te chama hoje a ser filho dele e, como esse passarinho, descansar nele que é o rochedo. O salmista fez essa experiência. Desacelera, desacelera, desacelera. Vai desacelerando. Deus quer te dar essa graça de dormir nele, descansar nele. E mais do que esses benefícios de hipertensão, de diabetes que é controlada, de tudo isso, o grande benefício para mim e para a tua vida será a paz, que tanto eu e você procuramos. Amém. Amém. Que exercício, né? Gostei demais dessa aula explicativa sobre o sono, porque eu amo dormir. Eu gosto mesmo, viu, Val? Não adianta rir, não é? Eu gosto também. Mas para escolher comer ou dormir. Bora dormir. A gente não pode dormir, né, o dia inteiro, né? Tem que seguir a vida. Essa é a palavra muito linda, de você pegar essa situação da... Só em Deus repousa minha alma, né? Um repouso absoluto daquela pessoa que confia apesar das situações, né? Parece que tudo tá negro, parece que a situação... Parece não, as situações estão difíceis, a tribulação veio, o mar tá agitado, né? O tsunami de problemas e de contas e de tudo, de saúde... Está sufocando os nossos sentimentos. Você respira e você fala para você mesmo, para sua razão: calma, coração, acalma. E aí, essa palavra que vem aqui, esse versículo tão lindo e tão forte, né? Confia sempre nele, ó povo. Ô povo, confia sempre nele. Diante dele, derrama o teu coração. Paula, derrama. Foi o que eu fiz, falei para vocês que no início eu faço, a gente tem um caminhão de situações. O que eu faço com o caminhão? Eu brinco e finjo que não está acontecendo nada? Não, eu derramo em cima de Deus, que Ele aguenta, eu não. As situações que são impossíveis para mim. Agora, o que é possível para mim? Levantar, tomar banho, acordar, arrumar a casa, fazer comida, cuidar das crianças, né? Trabalhar, estudar, escrever, cuidar da minha mãe, que está doente. É. Ontem minha mãe chegou da hemodiálise tarde. Gente, hemodiálise é bravo. Ô, mulher forte, beijo pra minha mãe. Passou mal umas 2 horas, passando muito mal. Todo mundo dormindo já. E eu ali com ela, era o meu momento de cuidar, de ser filha.
E aquela insegurança, o que vai ser, o que será, né? O inconsciente, e a gente forte ali. Então a gente tem as situações difíceis mesmo da vida da gente. Não é diferente. Aí minha amiga liga, Paula, o médico falou que eu vou ter que operar mesmo a minha cabeça. Vamos lá, animar, amiga, meia-noite, amiga, vamos lá. Fé, confiança. Deus já provou para você quanta coisa boa Ele já fez. Vamos confiar, vamos esperar. Ninguém perde de colocar em Deus a sua confiança. Nosso refúgio é Deus, Paula. Eu confio e espero nele. Muito maior que os nossos problemas é a graça de Deus. E aí vai vindo, né, Juliana? Aos poucos, ao tempo de Deus, o consolo, a graça, a força necessária para enfrentar essa, aquela situação, né? A doença do filho, a doença da mãe, a doença do pai. E aí a gente vai tendo força, né? Eu estava, o Alexandre falando, e o que vinha no meu coração era foco, foco em Deus, né? Porque eu fui dormir ontem pensando em várias situações também, né? Meu sogro está bem adoentado, está bem ruim. E uma pessoa manda uma mensagem, outra manda, e, enfim, tanta coisa. E a gente começa a querer resolver. E tem coisas que a gente não consegue resolver. Aí começa a dar aquela angústia. E a gente precisa aprender a dar poder a quem tem poder, né? A gente acha que tem poder de alguma coisa, que consegue. Mas a nossa parte é essa, como a Paula trouxe, né? As coisas ordinárias do dia a dia, aquilo que a gente precisa fazer. E a gente precisa dar poder a quem tem poder. Porque quando a gente se depara com as nossas limitações, a gente começa a entender que quem tem poder para realizar tudo é Deus. E aí a gente consegue descansar nele, se apoiar nele, entregar situações que nós precisamos colocar nas mãos de Deus. E eu sempre digo que Nossa Senhora tem me ensinado que eu preciso aprender a apresentar a situação, a confiar e a obedecer. Então esse é o caminho que eu preciso trilhar para dar poder a Deus. Tirar de mim, tirar o foco de mim das situações, das dificuldades e colocar unicamente em Deus. Então eu queria convidar você a rezar conosco agora, com essa canção, que Deus trabalha muito no meu coração através dela. Dá poder, prostrar, se render, se colocar debaixo da mão poderosa do Senhor. Eu tenho onde me guardar, né? Eu tenho onde me refugiar, como diz aqui o Salmo. O nosso refúgio é Deus. Então vamos nos refugiar debaixo da mão poderosa do Senhor. Porque no momento certo, na hora certa, essa mão nos levanta, essa mão nos ergue. Vamos cantar e rezar. Prostramo-nos diante da mão poderosa de Deus. E ao seu tempo Ele nos levantará. Estamos aqui de prontidão, resistindo ao mal, em meio ao sofrimento, firmes na fé. Então o Deus de toda graça, que em Cristo nos chamou para a sua eterna glória, nos fortalecerá, nos firmará, nos tornará inabaláveis, pois todo poder pertence sempre ao Senhor. Entregamos nas mãos do Senhor toda preocupação, pois Ele é quem cuida de nós. Estamos aqui de prontidão, resistindo ao mal, em meio ao sofrimento, firmes na fé. Então o Deus de toda graça, que em Cristo nos chamou para a sua eterna glória, nos fortalecerá, nos firmará, nos tornará inabaláveis,
pois todo poder pertence sempre ao Senhor, pois todo poder pertence sempre ao Senhor, pois todo poder pertence sempre ao Senhor. Nós confiamos em Ti, Senhor. Nesta manhã, nós repetimos como salmista: só em Deus repousa a minha alma. Mas mais do que dizer às pessoas, nós vamos dizer a nós mesmos: só em Deus, Paula. Coloca o teu nome aí. Só em Deus, Paula. Repousa, ó minha alma. Repousa, ó minha alma. Repousa, ó minha alma, confia. O que, que é o que hoje tem tirado a tua paz? Tem te dado ansiedade? São situações concretas. Se você fosse contar para nós, eu ia dizer: puxa, a vida é verdade, você tem razão, você tem toda a razão de chorar, de se desesperar em alguns momentos. Mas olha, desesperar não vai resolver. Senhor, eu agradeço porque essa palavra vem como uma libertação, trazendo esperança para muitos corações que hoje tinham perdido a esperança. Essa palavra, Senhor, e só o Senhor é a nossa rocha, só o Senhor tem essa força, esse poder de acalmar as tempestades. Você que estava mesmo em meio às tribulações e ainda continua, mas agora o Senhor coloca serenidade, força para você enfrentar o que vai ser preciso enfrentar. Obrigada, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado porque aqueles que colocam a sua confiança em Ti, que derramam o teu coração em Ti, encontram um refúgio seguro. Obrigada, Senhor. Porque é a melhor coisa que nós precisamos nesta manhã, nesse dia que é real, não é ilusão. Nós estamos no dia 16 de agosto, uma quarta-feira. Temos tantas coisas para enfrentar, Senhor, mas o nosso refúgio não estão nas pessoas. Não estão no nosso trabalho, não estão nas coisas. O nosso refúgio está em Ti, Senhor. O refúgio está em Ti. Em Ti. E nós queremos renovar essa esperança, mesmo diante das situações mais extremas da vida, principalmente nessas situações. Nós queremos dizer para minha alma: Paula, ó minha alma, repousa no teu Deus. Toda falta de confiança, meu Deus. Retira, Senhor, toda falta de confiança. Faz esta obra, Senhor. Renova, Senhor, esse compromisso de filhos que nós temos. Nós queremos ficar no teu colo nessa manhã. Derramar em Deus o nosso coração. Obrigada, Senhor. Quero ouvir da Val, quem hoje fez essa experiência do salmo de confiança que o Alexandre nos trouxe, né? Derrama em Deus o teu coração, Val. Nossa, todo mundo aqui derramando em Deus o coração, rezando conosco, partilhando. E gente fazendo verdadeiras declarações de amor a Deus. É o Alexandre aqui, dizendo: eu amo esse irmão Alexandre. Eu começo aqui com a Linda. Linda Lindsay, espero que tá pronunciando certo, tá, Linda? Ela diz assim: bom dia, Val, e a todos da bancada de Sorrindo para a Vida. Val agradece ao Alexandre o grande bem que ele tem feito com as suas partilhas, porque tem me ajudado muito. Ele tem sido ousado naquilo que ele fala e tem caído diretamente ao meu coração. Então, Alexandre, em nome da Linda, muito obrigada, viu? Obrigado. Também quero agradecer aqui, olha, a participação da Fernanda. Ela diz assim: olha, bom dia a todos do Sorrindo para a Vida. Quero deixar esse meu testemunho, porque eu andava muito, muito ansiosa. E por motivos muito banais, situações muito difíceis que eu estava passando, mas às vezes eram coisas bobas. Olha só. E à medida que eu fui ouvindo essa palavra, eu fui sentindo uma grande libertação acontecer em mim. Realmente, agora, entendi qual é o remédio do qual eu necessito, que é a palavra de Deus, mas também descansar em Deus, dar poder a quem tem poder. Bom, pronto, Juliana falou tudo. Também quero aqui, olha, deixar a participação da Daiane. Ela é de Astolfo Dutra, Minas Gerais. Astolfo Dutra, Minas Gerais. Ela diz assim: Val, ontem eu já fiz o meu algo a mais. Chegou o boleto aqui e dessa vez eu fiz diferente. Além dos R$ 30, ela partilhando aqui, que eu tenho o costume de fazer,
de fazer a minha doação, eu fiz uma recata, juntei todas as moedas que eu tinha pela casa para poder aumentar o valor, afinal de contas, a Canção Nova não pode parar. E junto com o testemunho da Daiane, eu quero trazer aqui, olha... Não vai dar para mostrar, porque está aqui pelo celular, não consigo mostrar no computador para vocês. Mas o Rony Van de Jesus, ele diz assim, a paz, já recebi minhas compras certinho, Val, e quero motivar todos a acompanharem as dicas que são dadas no Sorrindo para a Vida. Adquiri vários produtos de evangelização, e aqui ele me mandou foto, a camiseta com a frase do Monsenhor Jonas, precisamos viver como se Jesus voltasse hoje, tem o livro Sorrindo para a Vida, tem a Cruz de Cristo, colar, várias coisas aqui que o Rony Van adquiriu. E aí tem uma pessoa que ela não quer ser identificada, mas disse assim, bom dia, meus queridos, paz e bem. Como recebi um dinheiro extra, colocou assim, olha, da minha restituição de imposto de renda, estou fazendo a minha doação extra também e mandou aqui o valor para nós, comprovante. Então, quero dizer, quero agradecer a todos que enviaram testemunhos, Paula, mas todos também enviando as suas iniciativas, muito dizendo lindo. Que esta obra não pode parar, ó. Um beijo, não vai parar mesmo não, com a ajuda de cada um de vocês. É isso mesmo, tem a iniciativa aqui, o Algo a Mais, que chegou da Dona Maria Aparecida. Ela tem 85 anos, lá de Juiz de Fora. Quem trouxe pra gente foi a Ju. E assim, a gente precisa perceber os sinais de Deus. Dá uma olhadinha nesse botijão de gás. Ele não é qualquer botijão, entendeu? Nossa, esse é profissa. Dá uma olhadinha nos escritos aqui. É pra dar um gás, entendeu? Não é qualquer gás, não é uma água com gás, né, sabe? É um gás na campanha do projeto da Minha Almas. Eu quero agradecer a Dona Maria, que com generosidade encheu. Tá cheinho, um cofrinho. Pesadinho. Pesadinho, tá cheio mesmo. Quase não dá para mexer as moedas de tanta iniciativa. Eu quero agradecer, porque com a ajuda dela, nós alcançamos 45% do projeto da Minha Almas. Quem está acompanhando há poucos dias, vai conhecendo a Canção Nova aos poucos, vai entendendo que essa obra ela sobrevive do trabalho árduo de muitos que amam essa obra. Ela vive de doações, né? Ela vive de generosidade. Ela não vive dos produtos, da venda de produtos. Nós temos aqui os produtos, até queria contar para vocês que nós estamos na loja com desconto de 10 vezes no cartão, dá para fazer um baita desconto também, né? 10% eu acho que está toda a loja. Val, dá uma conferida para mim. E ali do lado da Val tem vários produtos de evangelização, mas a Canção Nova ela não vive somente da venda desses produtos, porque primeiro... O custo de uma televisão, ela não paga. Não paga, gente, os custos de uma televisão. O que nós arrecadamos com a venda de produtos. A Canção Nova, ela não faz produto para vender. Ela faz produto para evangelizar, para que a mensagem de Deus chegue. Essa é a missão da Canção Nova. E o que, que acontece com a Canção Nova? Deus vai convidando quem vai chegando. Eu fui chegando, o Alexandre foi chegando, cada um foi chegando aos anos aí. Você foi chegando. E cada um foi se encantando com a Canção Nova, uma obra que faz o bem. Por isso eu vou ajudar. Foi isso que eu falei para meu pai. Pai, o pessoal lá faz o bem, eu preciso fazer alguma coisa para ajudar esse povo. E assim a gente foi vindo, foi chegando. E o sócio da Canção Nova, ele ajuda com o que pode, não tem valor estipulado. Entra em contato conosco, se torna um sócio, né? E aí ajuda com o que pode. Queria dar uma dica, Alexandre, que a pessoa pode... acessar o clube.cançãonova.com e escolher qual é a melhor forma da sua família ajudar. Talvez seja o débito automático, em conta, aí coloca um valor ali, né? Sim. Que pode debitar na sua conta. Talvez queira ajudar hoje e nós precisamos da sua ajuda hoje, né? Quero pedir a tua ajuda. Existem contas na casa da gente, se a gente não pagar no dia, vai o quê? Correr juro. Canção Nova é a mesma coisa. E a conta é maior, porque a conta de luz é maior, a casa é maior, né? Tem eventos que acontecem aqui, a conta de água é maior, a conta de satélite, e aí vai, né? Monsenhor Jonas pegou um desafio aí enorme, que é essa televisão. E a gente abraçou com ele, e nós vamos chegar aos 100% se cada um de nós que acompanhamos a Canção Nova nos comprometemos com essa evangelização, Alexandre. Isso mesmo, Paula, Há muitas formas de você poder ajudar. Enquanto a Paula estava falando, eu estava aqui fazendo as contas, temos 12 dias úteis pela frente. 12 dias úteis. Parece que é muita coisa, mas não é. Entendeu? Nós já estamos no dia 16. Então, contando com o dia de hoje,
contando com hoje, 12 dias úteis. 12? 12 dias úteis. Então, temos 55% pela frente. Aqui fazendo as contas, 4,6% ao dia, a gente chega tranquilamente a esse 55%. Aí, super volta. Possível pelo número de sócios que já tem. Exatamente, é super possível. Uma dica muito boa que a Paula e a Valdênia deram no início do programa, e a que eu quero ressaltar, é do Sócio Kids. Aumentou o número, não foi? Dos Sócios Kids, que os pais... Coloca seu filho, coloca o vovô, vovó, coloca o seu netinho, né? Coloca aí como sócio também. É uma forma concreta de você poder ajudar a Canção Nova também a chegarmos a esses 55% que nos faltam. A você que está dentro desses 45%, já muito obrigado, Deus lhe pague, Deus lhe abençoe, mas a gente precisa continuar trabalhando. Então, vamos continuar, temos 12 dias úteis pela frente. Então a gente acha que é muito tempo ainda, vamos deixar lá para o final. Não, é pouco tempo. E como a Paula bem colocou, temos compromissos a serem honrados no dia de hoje. Então, forma de ajudar não falta, né? E eu quero aproveitar também, nesse pouco tempo que nos resta para a gente fechar o programa, eu quero dizer para você também, além dos produtos de evangelização, desse desconto que está tendo tudo isso e tudo mais, e está dando gás na campanha, né, para a gente poder dar um gás na campanha, quero pedir oração para você também, porque eu comecei agora, já estou escrevendo, peço oração dos meus irmãos aqui da bancada e de você que está me escutando agora. Reza, por favor, porque eu estou escrevendo um livro, né? O pessoal me pediu, né, demorou tanto. Então estamos escrevendo. Estamos escrevendo. Então vai sair, é um desafio para mim, mas também esse livro é para evangelizar, logicamente, em primeiro lugar, para levar esperança a tantos corações e também para ajudar, né? Ser um alimento para você fazer parte desse celeiro maravilhoso que eu mostro aqui do lado, né? De tanto alimento sólido que tem aqui, né? Então, mais um para poder ajudar você. Então, os produtos de evangelização é para isso, para levar a palavra de Deus até a sua casa e transformar vidas. Não são, é muito mais do que livro, CD, camiseta, são produtos que transformam vidas. Isso é muito mais do que um slogan. Quando você adquire, de fato, vidas são transformadas. Inúmeros testemunhos chegam para nós todos os dias de pessoas que mudaram a vida por um livro que leu, por uma palestra que escutou, por uma música que tocou o coração e a pessoa largou o vício, largou, a pessoa queria se matar e... mudou de vida por aquela canção que escutou. Ganhou um CD, ganhou um livro. Exatamente. Não é? Então é uma forma de ajudar. E vamos escolher? Porque, olha, é um arsenal de evangelização. Exatamente. Val, tem um celeiro. Vamos distribuir isso. Vamos abrir as portas do celeiro? Ontem foi aniversário dos evangelizadores porta a porta, né? 14 Beleza. Anos o porta a porta. O Juntos Somos Mais foi uma festa à tarde, né? O programa do Juntos. E aproveitem evangelizadores porta a porta para fazer os seus pedidos, né? Então, parabéns todo mundo que está com o catálogo na mão, já distribuindo. Você que quer se tornar um evangelizador, liga para nós. 27% daquilo que você arrecada, né, vende, fica para você. Então, muita gente desempregada pode ajudar, né, a sua renda familiar. Então, fica aí o convite. Quero agradecer, Val, todos que estão ajudando. Olha onde a Canção Nova está chegando. Olha por que você precisa ajudar. Paula, sou a Gisela Amado, cara equipa do Sorrindo para a Vida. Deus abençoe, sou de Angola, Luanda. Meu Deus! Nossa! Acompanhando Sorrindo para a Vida. Então a gente sabe que tem gente no Japão, nos Estados Unidos, em tantos outros países, Portugal. Nossa, na acompanhando. Austrália, no Chile. Mas muito brasileiro, mineiro, baiano, né? João Pessoa. Pessoal aqui de São Paulo. Sul, né? É? Brasil inteiro, de ponta a ponta. Só de Santos acompanhando. É isso aí, Baixada, vamos mobilizar a Baixada. Vamos ajudar a Canção Nova? Val, obrigado pela tua presença. Acabou Sorrindo pra Vida. Acabou já? Ó, gente, é 10% mesmo no loja.cançãonova.com. Dá uma conferida lá, hein? Oferta. Valeu, Alexandre. Obrigado pela tua presença. Nada, Deus te abençoe. Parabéns pra Roseni, atrasado. Obrigado. Valeu, equipa. Equipe do Sorrindo pra Vida. Deus Ju, abençoe. Volte a sorrindo. Vou confiar em ti, Jesus. Valeu, sapo. Até amanhã. Vou esperar em ti, Senhor. Depositar a minha vida em tuas mãos. Pois o melhor tu tens pra mim. Eu só preciso acreditar e esperar. CançãoNovaPlay.com. Assine já.